Alô, Camping Clube! Barbosa vem! Fim de semana, Barbosa, Camping Clube. Tá barato. Barbosa, Camping Clube. Chega mais, olha aí, ó. Coxa e sobrecoxa quilo, R$5,99. Asa de frango quilo, R$6,99. Linguiça Seara churrasco, R$8,99 o quilo. Espinha suíno quilo, R$1,99, Barbosa! Fim de semana, Barbosa. Chegou a fibra ótica da Skill.net. Chegou no Ouro Verde. Agora você vai poder voar na internet, assistir séries, jogar online sem travamentos. Com problemas no veículo, tá de cabeça quente, não sabe o que fazer? Eu tenho a solução. Venha para Automecânica Bárbara. Elétrica, direção hidráulica, serviços de regulagem, injeção eletrônica, freios, suspensão, alinhamento, balanceamento e desempenho de roda. Promoção, preço baixo é aqui na Loja Up Jeans. Promoção mesmo. Calça jeans deluxe, skinny, flare, capri, diversos modelos por apenas R$39,99. É isso mesmo que você ouviu. É esse preço aí, ó. Calças jeans, R$39,99 está imperdível. Vem pra cá! Vem! É Lojão Torra, a loja das fábricas! Venha, entre e confira muitas novidades aqui em nossa loja. Super barato, Lojão Torra, lugar de economizar, gente! Lindas blusas da moda, só R$4,99. Boris, blusas, saias ou vestidos, R$9,99. Sandálias, vários modelos, R$6,99. Não passe frio, passe no Lojão Torra e confira! Lindos casacos, só R$14,99. Preço sensacional. Chega mais! Que tem esquenta de São João, claro, só no Home Center Castelo Forte, Recanto das Emas. É nesta quinta, sexta e sábado, no Home Center Castelo Forte, do Recanto das Emas, que fica bem pertinho de você, na quadra 104, Avenida Principal do Recanto das Emas. Teremos barraquinhas com comidas típicas, pipoca, cachorro quente e muito mais.